Bom dia, bom dia, bom dia, gente. E aí, como vocês estão? Vocês estão bem? Thank you, ID. Bom dia. Oi, Ricardo. Bom dia. Oi, Tony. Obrigada, ID. Oi, Lucas. Bom dia. Oi, Dino. Oi, Edson, bom dia. Não faço videochamada, gente, só vendas de conteúdo, tá? Conteúdo exclusivo. Quem quiser o link, manda mensagem que eu mando o link pra vocês quando acabar a live. Oi, sem noção. Sua mensagem deve estar muito lá embaixo, porque eu respondo todo dia, diariamente aqui, a galera. Oi, Rafa. Oi, Thomas, não tem cor porque eu não estou usando. Oi, Nalbert, oi, Luciano.
Bom dia, bom dia, bom dia, gente. Oi, Felipe. Oi, Kiko. Oi, José. Oi, Bob. Eu tava lavando a louça ali. Bom dia, Lemos. Tudo bem? Obrigada, Bob. Seja bem-vindo. Obrigada pelo presente, Montoni. Tô te seguindo. Muito obrigada.
Lemos, não faço privado, só venda de conteúdo mesmo, tá bom? Oi, Rosinaldo. Lemos, eu sigo de volta quem me manda presentinho. Bob, eu sigo de volta quem me manda beans. Oi, Huxley. Oi, Cuervo. Oi, Mital. Sejam bem-vindos. Gente, eu vendo conteúdo exclusivo, tá? Quem quiser, só me mandar mensagem que eu mando o link para vocês. Muito obrigada, Montoni. Arrasou. Bom dia, Damião. Bom dia, PayPal. Obrigada, Bob. Oi, Nete. Obrigada. Bom dia, Leandro. Tudo bem? Sejam bem-vindos. Que não acaba mais. Ai. Obrigada, Isaac Van Wish. Não sei falar direito o nome, mas muito obrigada pelo presentinho. Thank you.
Bom dia, bom dia! Oi, gente, tudo bem? Tô aqui lavando a louça na lida. Quem me deu esse presente que eu não vi, gente? Muito obrigada! Obrigada, Montoni! Obrigada, John! Te seguir, John! Obrigada. Obrigada, Montoni. E aí, como é que você tá? Bom dia, John. Tudo bem? Aqui, o fogão. São meus. São verdes, Ed. Vendo conteúdo sim, Dê. Manda mensagem que depois que acabar a live eu mando o link, tá bom? Tá na promoção. Mais de 300 mídias, tá saindo por R$39,99, tá bom? Obrigada, Jaque. Oi, Jean. Oi, Emílio. Bom dia. Sejam bem-vindos. Obrigada, Aide. Oi, Encha.
Obrigada, Baco. Arrasou. Segui aqui. Muito obrigada pelos presentes. Thank you very much, baby. Obrigada, Zé. Obrigada, Zé Colmeia. Agora eu vou fazer um cafezinho aqui pra gente. Obrigada, Caio. Nem é. Que isso? Obrigada, Montoni. Arrasou. Obrigada, Simon. Oi, Deadpool. Que isso, tal do ar? Bom dia, seja bem-vindos. Fazendo um bolinho, começar a fazer os ovos agora, um café. Bom dia, tal do ar, tudo bem? Oi, Sérgio. Sérgio, faço academia, sim. Treino todos os dias, menos domingo, porque domingo descanso é sagrado. Ver aqui o que vocês estão falando. Bom dia, Bernardo, tudo bem? Deadpool, eu faço uma alimentação saudável, tá? Não como besteira, não como açúcar, não como coisa com manteiga, muita gordura, sabe? Eu tenho a dieta mesmo, que eu vou de trimestre, assim, no meu nutricionista, e ele vai regulando a minha dieta pra eu manter o shape. Obrigada, Perdi. Oi, Dalvino, obrigada. Oi, Tal, obrigada. Vou bem. Mas hoje, como é domingo, eu tô fazendo um bolinho ali de laranja. Vou até fazer uma coberturinha. E pra comer, né? Porque eu tô morrendo de fome. Oi, Vitor, bom dia. Thank you.
Oi, tal, eu sigo de volta quem me manda presentinhos. Bom dia, José. Bom dia, gostoso. Sejam bem-vindos. Fazer uma saladinha de fruta. Beleza, tal. Pode mandar lá. Oi, Edi. Oi, Thiago. Bom dia. Sejam bem-vindos. Aqui fiz uma saladinha de fruta, só banana e maçã mesmo, porque tá perdendo. Oi, Dê, bom dia. Tô fazendo aqui o café da manhã. Fiz um bolinho, agora eu fiz uma saladinha de frutas. Tô fazendo um café. Vou fritar uns ovos também. Oi, Tom, bom dia. Joaquim, eu sigo quem me manda presentinhos, tá bom? Sigo de volta todo mundo que me manda presente. Oi, Bernardo, tudo bem? Bom dia. Eu me chamo Amanda, tenho 22 anos. Faço live aqui diariamente. Esse mês eu tô fraca, na verdade. Hello, Supergirl. My bíceps. Oi, Marcos.
Sou sim, Tom. E você? Sim, Bernardo, faço acompanhamento com nutricionista. Bolinho tá pronto. Obrigada, Marcos, pelo presente. Arrasou. Oi, Raul, bom dia. Quanto tempo? Oi, enfermei. Thank you.
Obrigada pelo presentinho, Raul. Thank you.